gente, tudo bem? Hoje é quinta-feira e vou iniciar aqui agora um vlog. Vou mostrar para vocês hoje o nosso dia. Dia também não tá assim muito calor, não tá assim, pronto, um grande dia de calor. Mas eu vou partilhar com vocês o que a gente vai fazer. Não tá em nada programado, vai ser mesmo tudo no improviso. O que eu for fazendo, eu vou mostrando para vocês. Espero que vocês gostem. Beijinho, até já. Bom, gente, agora estou adiantando o almoço, que já são meio-dia e 15. O Nuno saiu com o Nuno, foi fazer matrícula dele. E vou fazer de almoço para nós um yakisoba. E já cortei os legumes todos. Sabe que não tem segredo, né? É uma coisa que, pronto, cada um faz com os legumes que gosta. E já cortei a cenoura, já tá aqui cozinhando. E o brócolis já tá cozido ali também. Já cortei a carne, a cebola. E agora vou colocar o macarrão para cozinhar também. Para depois lavar, escorrer e lavar. E para continuar aqui a fazer o almocinho. Nós gostamos muito desse prato. Amanhã é um prato rapidinho. Sabe que agora que eles estão de férias e como são tantos meses, não é? São 3 meses de férias. Eu costumo deixar, por exemplo, faço o jantar, já faço a mais pro almoço só aquecer ou fazer mais alguma coisa. Mas ontem, como a gente comeu sanduíche, não é? Hoje já tenho que fazer o almoço. Senão a pessoa não faz outra coisa a não ser tá na cozinha. Olha que bonito que ficou, todo brilhoso. A maisena, o segredo da maisena no final dá um toque especial mesmo, fica espetacular. Olha, bem grossinho. Já tá aqui o macarrão. E agora é só misturar. Bom, gente, olha, ficou assim o meu yakisoba. Agora vamos almoçar, que é para depois irmos lá embaixo um pouquinho com os meninos à piscina. E vou gravando pra vocês, tá bem? Thank you.
passando aqui um pouquinho. Enquanto os meninos estão ali se divertirem na água. Hoje não tô pra sol. E tô aqui descansando um pouquinho. Bom, gente, já viemos lá de baixo. Eu fiz um pão na chapa para os meninos lancharem, já lancharam, estão a brincar. E eu agora vou começar a preparar o jantar e vou partilhar com vocês também o nosso jantar de hoje, que vai ser um arroz frio. Vou mostrar para vocês como é que eu faço, a maneira que eu faço meu arroz frio, que é muito bom. Pronto, como vou fazer um churrasquinho, fica muito bem com o churrasco, e vou mostrar para vocês. E aqui está o arroz, vamos precisar do arroz, olha. Arroz normal, arroz branco. Depois vamos colocar milho. No caso, eu adoro milho. E eu coloco no meu arroz frio milho. Delícias do mar. Tomate. Cenoura ralada. Dar aqui uma mexidinha para começar já. Olha que bonito que ele vai ficando, gente. Sabe que nessa altura do verão, calor, é um prato que come muito bem. É um prato frio, não é? Com maionese. E come muito bem. Come-se muito bem. Agora eu vou colocar a cebola picadinha também. Quem não gosta de cebola picada pode ralar, né? É sempre essa opção. Vai colocando assim e vai mexendo. Olha que bonito. Depois tem muitas opções. Se quiser colocar atum, também fica muito bom. Miolo de camarão. Tem muitas opções para fazer esse arroz. Que é preciso aqui um verdinho pra ficar bem colorido. Eu não sei vocês, mas eu gosto muito dos pratos coloridos. Parece que até me dá. Pronto, fico com mais vontade de comer. Engraçado, né? Vou colocar um pouquinho de pimenta, gente. Essa pimenta do reino é maravilhosa. Tem 4 variedades. É maravilhosa para quem gosta. Eu gosto bastante de pimenta do reino. Essa é boa que a gente aqui dosa a quantidade, olha. Pronto. Agora eu vou informar e daqui a pouco já mostro para vocês. Gente, eu como agora, ando nessa fase de desenformar. Eu acho que fica tão bonita a comida na forma, depois que a gente desenforma, acho que fica, dá um charme bem, bem bonito, né? E eu vou colocar aqui todo o meu arroz frio, deixei aqui os ovos para decorar, e umas azeitonas também, e vou colocar batata palha, mas eu vou mostrando para vocês. Agora vamos colocar aqui na forma. Essa forma tem manteiga toda a volta, que é para ajudar depois a desenformar. Como eu faço a maionese? É o mesmo processo. Agora vou colocando ele assim, vou acamando direitinho, olha. Depois leva um pouquinho na geladeira enquanto a gente vai assando a carninha do churrasco. Depois é só desenformar. Pronto, gente, olha, já coloquei todo o arroz frio aqui na forma. Depois com uma espátula,
eu ajustei assim bem, olha, como eu faço com a maionese, bem ajustadinha, assim, bem direitinho. E agora, eu vou levar pra geladeira, mais ou menos uma meia horita, deve ser o suficiente. Enquanto vou assando a carne, deixo ali, depois é só desenformar. Um prato único e é super simples. Depois eu mostro pra vocês. Nosso churrasquinho. Tá aí uma comida que eu gosto bastante. Também gostas, Maria, de churrasco? Muito. Bastante? Bastante. Eu também. Ainda mais assim de verão, gente. Tão bom. Deixei o arroz mais ou menos 40 minutos na geladeira. Agora, vamos lá desenformar, não é? Que é a hora que eu mais gosto. Vamos lá, hora da verdade. Olha que lindo. Agora a gente dá aqui uma ajeitadinha, olha. Espátula, olha que lindo que ela ficou. E agora vamos decorar. Bom, gente, eu tô cortando assim os ovos que eu tinha reservado em 4. Agora também vai da criatividade de cada um, não é? E vou colocar assim por cima. Gente, vamos finalizando esse vlog por aqui, porque senão vai ficar enorme, que eu começo a gravar e não paro. Eu espero que vocês tenham gostado. Agora vai um recadinho aí dos meninos pra vocês. Deixa eu chegar aqui o grande like. Inscreva-se no canal caso não forem inscritos. Inscrevam nos comentários que acharam do vídeo. E não se esqueçam também, nós aqui em baixo temos os links das nossas redes sociais, Instagram e Facebook. Caso vocês queiram estar mais atualizados sobre o Cantinho da Lu e ver umas receitinhas assim que a minha mãe costuma publicar e interagir mais connosco. Um beijo muito grande para vocês. Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau!